Volta com o Canção Nova Notícias. Números oficiais indicam que as celebrações de casamentos vêm diminuindo no Brasil. A cada 3 matrimônios, um acaba se dissolvendo. Pois é, e o individualismo é uma das principais causas pelo fim dos casamentos. Diante desta realidade, o que fazer então para salvar a vida matrimonial? As fotos revelam o início de um casamento. O matrimônio de João Pedro e Carolina foi em 4 de outubro de 75. O casal jurou fidelidade e amor eterno. Mas a vida a dois tem lá seus desafios. É a menopausa, né? Da mulher. Então aí a pessoa que eu era, eu me modifiquei. Eu achei nessa época que ia acontecer alguma coisa no meu casamento. Que ia ter uma ruptura ali. Não por ele, por mim. Porque eu não estava aguentando. Se unir e chorar junto na necessidade faz uma união que não é o climatério, a menopausa que vai separar, sabe? A gente tem toda uma história, é só pensar, né? A questão hormonal é apenas um dos fatores que geram desentendimento entre casais. Situações que muitos não suportam. Estatísticas do Registro Civil do IBGE de 2018 mostram que a média de casamentos civis no Brasil é de 1 milhão ao ano. 385 mil terminam em separação pouco tempo depois. Ou seja, a cada 3 casamentos, um se dissolve. Individualismo exagerado, cultura do provisório, queda de natalidade e o enfraquecimento da fé são os indicativos apresentados pela igreja que levam ao fim de muitos casamentos. Uma pessoa que se casa tem que perceber que o eu deve deixar de ser conjugado e tem que partir do momento do casamento começar a conjugar o nós. Não é o que eu gostaria de fazer, onde eu gostaria de sair, é o que nós vamos fazer, né? Então, essa é uma expressão prática da convivência matrimonial. Em outubro, eles completam 45 anos de casados. É uma prova concreta de que o casamento duradouro não é uma missão impossível. Na exortação apostólica Amores Letícia, feita pelo Papa Francisco em 2015, a igreja reconhece as difíceis realidades conjugais. Mas faz um alerta, o casamento é indissolúvel. É a primeira instituição que Deus criou logo depois da criação do homem e da mulher, né? Deus criou o homem, depois criou a mulher, apresentou a mulher a Adão, foi o primeiro casamento que existiu, né? No texto, o Santo Padre destaca, o sacramento é um dom para a santificação e a salvação dos esposos, porque a sua pertença recíproca é a representação real através do sinal sacramental da mesma relação de Cristo com a Igreja. Mais adiante, o pontífice reconhece o drama de muitos casais que, por inúmeras razões, põem fim ao relacionamento e sublinha que a tarefa pastoral mais importante é reforçar o amor e ajudar a curar as feridas. Deus uniu para que eles nunca se separassem. E a Igreja, Jesus Cristo, elevou o matrimônio, que é uma instituição natural, elevou a condição de sacramento, né? E o sacramento significa que há uma graça específica de Deus, uma bênção especial de Deus para aquela união. Carolina e João Pedro rezam juntos desde que se conheceram, porque acreditam que o que Deus uniu, o homem não separa. A oração, ela tem o poder de nos manter unidos, a gente faz as nossas escolhas, mas também Deus nos ajuda com a graça dele. É acreditar na família. A família é a base, né? A família é o primeiro lugar de socialização. Família sadia, você tem sociedade sadia. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.